tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Nick. Hoje aqui a gente vai jogar nosso jogo aqui do canal Among Us, né? Então, se você gostar do vídeo aí, compartilhe, tá? E também o canal do meu primo vai estar na descrição, do meu amigo também. E o meu Instagram e o Instagram do canal, beleza? Então deixa o like aí, se inscreve-se, a partir de todas as notificações vão chegar a 50 inscritos, beleza? Estamos com falta de 2 inscritos para chegar a 50 inscritos. Então aí se a gente também quiser, eu quero chegar a 100 inscritos, então compartilhar muito aí o canal com todos os seus amigos, tá bom? Então vamos pro vídeo aí e tchau. Opa. Galera, já começou o vídeo e basicamente ele vai ser assim, ó. Se eu for tripulante, reportar, ou se eu for impostor, eu não vou dizer nada. Só vou fazer minhas tasks. Não vou falar nada. Se você quiser vídeos de desafio como esse, deixa muito like, comentar se você quer. Opa. E gente, tem muita gente comentando. Não tem muita gente não, né? Tu fala coisa errada. As pessoas que não tem nada pra fazer ficam comentando que o canal é ruim, né? Mas nem ligue pra isso. Se vocês verem esse comentário aí, responder com umas palavras boas. Beleza, galera? Vão ajudar eu aqui, né? Não sei se é gasolina. Tá reportado. Eu não vou dizer nada. Eu só vou... Ó, eu não vou votar também. Eu não vou dizer nada. Vai ter outro vídeo que eu não vou votar. Eu vou fazer um vídeo que eu não vou votar. Tá. Eu não vou falar nada. Já que é tudo se rola naturalmente. Eu vou fazer assim, normal. Quem tem laranja, laranja. Eu não sou laranja ainda bem. Mas o laranja morreu. Oxi, peraí, mas o laranja morreu. Se marrom. Ai, eu não vou conseguir, eu acho. Eu já tô suspeitando. Vou votar nele. Por que eu vou votar? Porque eu posso votar, né? Não é obrigação votar. Eu vou trazer um vídeo de Roblox amanhã, beleza? Vai ser amanhã ou hoje, se puder. Vou ficar trazendo 2 vídeos por dia. Tá, agora vai ser assim, vai voltar 2 vídeos por dia aqui no canal. Vai ser um vídeo de manhã e um vídeo à noite, entendeu? Ó. Tô desconfiando muito. Vai, Boca 09. Por que o Boca 09? Fala, vai. Morri. Eles mataram em aberto. Todo mundo tava lá. Como assim? Eu não entendi. Pelo branco. Como eles fazem isso? Eu não posso falar nada, né? Também eu tô morto. O que eu vou falar? Olha o tempo da votação. Votem logo. Senão já era. Não tá indo. Não! Como ele falou que era um impostor? Por isso que ele não votou. Por isso que ele não votou. Porque não. Ele falou que era impostor, né? Mas não era impostor. Então eu não sei, que não entendi nada. Então vamos continuar não falando quanto tempo tá o vídeo. Não dá pra ver, não. Tá, o vídeo tá em 3 minutos. Aqui, tá? Eu não vou sair dessa sala, porque essa sala tá muito legal, tá com... Tá, eu vou ser o vídeo escuro agora. Eu acho que o vídeo escuro não é para sorte. Então...
Aí tá entrando bastante gente. Tá, completa 10, aí que aí já vai. Ó, não posso mandar começa, na verdade, não posso mandar começa, senão aí, alguém mandou por mim. Obrigado, laranja. Por isso que é perigoso assim. Escreve normal, rapaz. E eu consigo ler números de letras. Vamos ver. Triplante. Não tá dando pra ser triplante assim, galera. Não tá dando pra ser triplante. Vocês querem que eu ligue minha tela? Vou ligar minha tela aqui, peraí. Ligar minha câmera. Isso aqui como é que tá, minha câmera. Permitir. Vamos ver. Aí, galera. Tudo bem? Eu não posso falar, não. Eu não posso falar, só deixa. Olha o cabelo. Está avançado. Vem. Posso falar aqui, eu vou dar um oi para vocês. Não posso falar nada. Tá, eu vou skipar o outro porque não sei de nada. Ele saiu e já era. Acho que eles quis fazer graça. Tá, ninguém foi ejetado, Pera aí. É difícil essa task, eu acho, né? Eu acho difícil essa task. Ah, o Ciano também está suspeito. Porque ele tava andando pra lá e pra cá, e não fazia task nenhuma. E por isso que eu estava suspeitando dele. Não posso falar como é essa, porque eu não posso falar nada. Não posso falar nada. Por favor, impostor. Tururu. Eu sou importante. Está próximo de você impostor, você fácil. Você fácil pra ser impostor. Tem 2 impostores entre nós, né? Já que tem 2 impostores, vai ser de... Tá, reportado branco. Eu vou mandar... Ai, não posso mandar quem não. Já ia mandar um quem aqui, ó. Já ia mandar um quem. Já ia mandar um quem aqui. Vermelho. Porque eu tenho. Ah, já era. É o vermelho. Vou votar no vermelho logo aqui. Vai ter o vídeo, né, que eu vou fazer. Não vou poder votar em ninguém. Mesmo se eu reportar, eu não vou poder votar em ninguém. Eles vão me achar suspeito. Eles vão me achar suspeito, assim. Eu não vou estar votando em ninguém, mas eu vou estar jogando normal. Opa! Eu vou estar jogando normal, né? Se suspeito, assim. Às vezes eu vou lá, sou triplante. Às vezes eu reporto. E vai ter vídeo que eu não vou. Os vídeos de desafio também. Vai ser muito legal. Depois eu vou falar de outro vídeo. Vai ser 2 vídeos por dia, tá? Não de Among Us também, de outros jogos. Tá, aqui no canal. Tá, começando em 3, 2, vamos torcer. Vai ser muito fácil de até aqui. Beleza, tô fazendo a tasca aqui. Agora pronto, vai ser um tempo. Tá. Fechar a cafeteria. Opa! Vamos fechar a cafeteria.
Tá. O bicho saiu. Vai matar ele. Ele saiu, não é possível. Eu vou aqui. Vou fugir. Eu não vou reportar, não. Não posso falar. Eu fui esperto. Se eu reportasse, aí eu ia ter que falar alguma coisa. Então, eu fui esperto agora. Falei, não vou reportar por quê? Porque eu não quero. Tem que ser assim. Então, eu sou quem? Tá vermelho? Nossa, eu vou estar no vermelho, mas vai ser difícil ganhar essa partida. Ou se vai ser difícil. Meu amiguinho, vou botar meu amiguinho. Ai, não sou eu. Meu amiguinho, só falta ele botar. Não posso. Eu mandei alguma coisa sem querer, não mandar nada. Não posso mandar exatamente, absolutamente nada. Deixa eu meu amiguinho aqui. Está morto. Vou fechar a cafeteria. Fechar o motor superior e o motor inferior. Opa! Vou ficar aqui na elétrica. Tem ninguém aqui. Pra alguém pessoa em me matar. Opa! Ah! Não posso falar nada. Ufa, quase que eu percebi. Eu tô quase falando se eu vou falar. Preto. Preto, tá bom. Tô falando que é o preto, vou votar no preto. Tá. Será que vai ser fácil ganhar essa? Não, se eu ganhar essa, eu sou um mito. Eu sou um mito, não falo nada. Se eu ganhar essa, eu sou um mito. Ninguém votou em mim, ainda bem que ninguém está suspeitando de mim. Minha pessoa. Não é preto. Vamos votar no que falou que é preto. Vamos votar no que falou que é preto. Não posso falar. Por que eu fiz isso? É o seu bicho. Vota, cara. Eu não tô não. Vai logo, vota! Se eu vou ganhar. Vai, vota! Agiota. Não vou votar. Já era! Vamos conseguir. Ganhamos. Ganhamos! Eu não falei nada. Eu ganhei sem falar. Eu ganhei sem falar. Eu pensei que eu tinha reportado. É sério, eu pensei que eu tinha reportado. Eu tinha que dar uma explicação.
Nossa, ganhamos ainda. Eu tô em vídeo. Não comecem. Não comecem a Agora eu posso falar, tá, galera? Partida. Não começa a partida. Sim. Vão lá no meu canal. Eu não podia falar nada. Esse era o Nick War Gamer. Agora vamos mais uma aqui. Mais uma aqui, tá? Só botar armazenamento. Eu fechei o armazenamento agora. Só achar uma pessoinha que está andando por aí. Que nem essa pessoinha. Vamos achar outra pessoinha. Gamer. Gamer é o nome. Beleza? Gente, vou postar esse vídeo. Postar esse vídeo. Quero chegar a 100 inscritos. Vocês podem me ajudar. Vamos chegar. Quero chegar. Fala assim, vermelho. Tô. Boa. Oi? Alô? War Gamer. O nome. Sim. Como você sabe? Sim, como você sabe? Vem aqui pro sofá, tá? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí. E tchau.